Me fala, daí você postou o vídeo e, e deu bom, assim, já do primeiro? Não, foi em 24 horas. Sete visualizações. <laughs> e as sete são os amigos do bairro aloprando você. Exatamente. Isso é uma merda. No, olha ele, ó, que manota. Sabe o que é Isso manota? Isso é uma merda. Não. Manota, tipo, deu uma nota em Minas Gerais, é tipo, passou vergonha. Uhum. Não, manoteiro, você que tem... Só que eu, eu tinha que ter feito aquilo. Tava com okay. vontade de desistir, né? Ouvindo os amigos aloprano. Só que eu tava... velho assim, eu tava passando uma fase muito ruim mesmo. Depressão pesada. Eu não sabia o que fazer da minha vida. Mas você terceiro sabia que você ano. tava de depre com depressão? Sabia. Você tava já se cuidando, tudo? Não, eu não, tava, não frequentava psicólogo nem, nem psiquiatra ainda. Mas eu tava e tava fudido. Uhum. O B.O. mesmo foi a síndrome do pano, que eu tenho desde Juma. criancinha. Aí veio, tipo assim, 2017, eu perdi um amigo. E eu tava no terceiro ano fazendo em B.H., quando esse amigo meu, que era colega nosso de Cana Verde, morreu, eu falei, vou sair de BH agora, vou voltar a estudar com meus amigos do terceiro ano. Era todo mundo depressivo, velho. Porque ele era um menino muito, tipo assim, todo mundo gostava dele, velho. Bagunceiro pra Eu era o mais bagunceiro mesmo. Morreu, tipo assim, por quê? O cara morreu com 17 anos, de moto, e eu já tinha, assim, dormido pânico, aí instalei numa depressão violenta e aquela pressão de terceiro ano. Família, você tem que fazer direito, porque você tem que ser alguém na vida, você tem que estudar. Vai fazer um concurso da vida. E juntou muita pressão, eu falei: o que, que eu faço? Eu tenho que fazer alguma coisa que eu gosto, que eu nunca fiz. Vou testar, gravar vídeo. Meu sonho é fazer isso aqui. Aí comecei. É uma bosta, era uma bosta. Só que só eu deu Vou botar a câmera na minha frente, eu e eu sozinho. Eu pegar e editar. Fiz umas aulinhas no Sony Vegas. Mesma coisa que eu fiz. As aulinhas do Sony Vegas no YouTube. <laughs> eu rachava os bicos daquela edição e falava. Era uma terapia. Porra, exatamente, era uma terapia para mim, que hoje uhum. virou trabalho, velho. É muito doido. E eu tava na depressão muito fodida mesmo, de, velho, eu já pensei em suicídio, já tentei suicídio. E eu falo para Deus, eu falava, eu falei para mim, tipo, eu chorava em posição fetal no banheiro. Eu falava assim: no dia que eu sair disso aqui, eu consegui sair, eu vou tentar ajudar o um máximo de pessoa que eu conseguir, porque eu juro por Deus, velho. A pessoa pode ser tão ruim que ela for. Eu não desejo ela ter 5 segundos daquilo, nem pro meu pior inimigo, velho. Eu tô falando da síndrome, da síndrome do pânico, que dura 20 minutos ali no máximo. É tão ruim, é tão cabuloso. Eu não desejo, nem pro meu pior inimigo, velho. E deve parecer daquilo. que dura muito mais, né? É. Parece uma eternidade naquilo. Mas tinha alguma coisa assim que te dava gatilho para você ter a síndrome do pânico? Alguma, é, alguma coisa assim? Digo porque a minha mãe tinha com o um hospital. Nossa, o hospital... porque minha, minha avó morreu no hospital e ela viu tudo e aí ela não, não podia passar na frente do hospital andando ela passava muito mal então tipo tem algum não sei para todas as pessoas mas para minha mãe era o hospital assim quando tinha alguma coisa eu, quando que... eu via moto por causa por causa do meu amigo lugar fechado eu, de fato eu nunca gostei mas moto hoje já passou mas às vezes vem eu consigo me segurar todo lugar fechado hoje tipo, infelizmente é síndrome do pânico, ela não tem cura, né? A depressão tem. Pelo menos o eu teve cura, tô curado mesmo da depressão. Mas às vezes, pânico, pelo menos uma vez na semana, eu sinto um negócio que eu dou uma segurada. Eu consigo controlar ele. É que agora você entende, né, também, às vezes, o que você tem. E a partir do momento que você entende o princípio daquilo, que causou, tudo fica mais fácil. É. Tudo fica mais fácil. Na verdade, menos difícil, né? Uhum. Porque é bem... É bem punkzão. Mas e aí o que, o que que fez você virar a chave e sair disso? Terapia, com certeza. Mas Isso. quem que falou pra você ir fazer terapia? A minha irmã já teve pesado. E ali na terapia, ela curou na terapia, tipo, ajudou ela muito. Só que eu nunca quis terapia. Eu tentei passar por dois psicólogos. Eu vi falando pro meu seguidor, gente, faz psicóloga, que é a melhor coisa do mundo. Só que, ah, eu fui e não gostei. Eu passei por uns três ou quatro para eu identificar. Hum. Hoje eu faço até hoje, Fraga? Mas, tipo assim, eu identifiquei com a, com a pessoa. Ela é completamente louca da cabeça. Entendeu? Você tem, tem, <laughs> que que... tem que se identificar é, com, com, a a, pessoa. com a pessoa. Uhum. Não é de primeira. E, Sim, de confiança, né? E a psicóloga nunca vai. Por, pensa, ah, minha psicóloga mandou. Fazer. A psicóloga não vai mandar você fazer nada. Apenas ela ajuda a você a descobrir o que, que está passando. Te a, instrui, né? Te instrui na, na, nas coisas, velho. Então você faz até hoje, com a mesma pessoa? Faço até hoje. Tá. Eu tá. com ela em 2000. E... E... 2018, tô até hoje. E aí, você também tem acompanhamento psiquiátrico? Tenho. Eu tomo ansiolítico. Antigamente, eu, tom, eu tomava mais. É né? tipo, onde que eu vou hoje, eu ando, eu ando com. Andro. Andro. <laughs> eu ando com Rivotril no, no, na minha carteira. O, o mais levezinho, por causa da síndrome do pânico. Porque qualquer hora ela pode bater. Mas, graças a Deus, faz muito tempo que ela não bate de eu falar assim: preciso tomar. Hum. Entendeu? Você consegue se controlar sem Só remédio. de eu andar com ele. Eu já me sinto seguro. Uhum. Entendi. Sei entendi. como é. Você já teve? Eu tenho? Sim. Eu, eu, eu tomo ansiolítico, faço tratamento também. Tenho depressão, mas já tive síndrome do pânico também. E eu tenho algumas coisinhas, tipo, fobia social, de timidez, de não conversar com. de não tá, estar tá num ambiente com muitas pessoas, eu já fico mais acuada. Agora eu tô, tô tratando isso bastante. Mas eu, eu entendo muito o que você tá passando, que você. Você tá falando, no caso. Aí eu tento falar no, no, nos meus vídeos também, pelo menos uma vez na semana ali. Eu tento falar pros minha seguidor. Tipo assim, eu, eu não consigo fingir que eu não sou na internet. Não consigo. Tipo assim, eu tô sempre, eu tô feliz ali que eu gravo, mas eu falo, velho, eu tô 15 segundos mostrando minha felicidade. Você não sabe o que, que tá por trás disso. E quando eu tô, tô triste, eu vou no Instagram, tô triste. Tô triste, tô. Uhum. E é até bom pra o povo ver, velho, o cara é igual nós, tá triste ali, ele tá feliz, ele tá triste. Ele... Eu gosto de ser tipo e só ao mesmo tempo que é bom pro público é ruim para mim porque eu sou muito exposto tipo muito mesmo uhum. entendeu você não você não consegue filtrar né o que você não, que você não consigo. Tudo. eu tô triste eu falo tô triste sim é, é Abriu o coração faz bem até para você faz bem para pros outros e para você eu já mostrei uma vez o quanto milhares de pessoas deixam dinheiro pelo meio do caminho porque não são pagas para assistir vídeos na internet, igual a mim que eu tô fazendo aqui agora. Há milhares de empresas no Brasil e no mundo que pagam pessoas comuns, como eu e você, para fazer isso aqui, ó, consumir conteúdos dentro de plataformas. E eu quero ensinar definitivamente isso para você. Se você quer aprender como fazer isso, clique no link da descrição do vídeo ou no comentário fixado abaixo que eu te mostro tudo. E aproveita que talvez essa seja a última vez que eu estou aparecendo aqui. Oh, <laughs>